vão, eu projeto para lá onde me sinto. Tento ver sem me ver na esperança súbita de saber em que movimentos me tenho. Naquele entrecruzar constante, neste chocar sem chocar, onde o espaço é quase tudo e o tempo quase nada. O espaço é a invenção do tempo. O espaço pressupõe um outro e faz-se dessa diferença de um tempo absoluto onde havia o tudo e o nada. Abre-se um abismo, o espaço pressupõe o caminho de um ponto a outro, infinito, num movimento, numa coreografia, numa narrativa com coreografia. Com o espaço surge o desconhecido e também a curiosidade, a necessidade, o medo e o desejo. No espaço há um compasso da espera, nasce a esperança. O espaço tem um dentro e tem um fora, tem um perto e tem um longe. Tudo se torna relativo, um baixo e um alto, a terra e os céus, o deitado, o gatinhado, o erguido. Se pensarmos no enigma das fins, toda a evolução do homem e a forma como olha o horizonte, segundo o espaço que ocupa. Neste dentro e no fora há também um interior e um exterior. Há o subjetivo, há o coletivo, mas há sempre um interior do interior. Há dimensão, portanto, e há perspectiva. Surge o lugar, a ideia de lugar. Há presença e ausência, e nessa medida há lugares intermédios, lugares que ficam entre o dentro e o fora, entre o eu e o outro. Esse lugar intermédio é o lugar da representação e o lugar do símbolo, da fantasia. Por vezes podemos voltar a lugares já conhecidos, revisitar espaços, parecem repetir-se, mas o desenvolvimento desenrola-se sobretudo numa espécie de espiral em que se sobrepõem níveis e patamares que se interceptam, uns para se expandir, também há novas possibilidades. O espaço é uma conquista ao tempo, é ganho, é um território. Nessa medida, é o lugar da construção das memórias. As memórias do que fomos, mas também do que sonhamos, as memórias do futuro. O espaço implica o corpo e, nessa medida, é um convite à relação e uma promessa de relação. Deixo 20 paus na mesa, vou apanhar a volar. Outros sorrindo, outros vão de rastudo. Há quem simplesmente vai, uma fé que o vento traga tudo.